Parece que isso ainda não acabou, Pedrinho. Isto tá longe de acabar, Anderson. Bom, pra isso acabar é muito simples. Você me dá a maleta e eu solto a Lara. Solta ela primeiro. A maleta primeiro e não tente fazer gracinha, pois os sombras estão por todos os lados. Solta a Lara. Primeira maleta. Primeira Lara. Primeira maleta. Primeira Lara. Primeira maleta. Primeira maleta. Primeira Lara. Toma da Lara. Toma. Me soltaram por quê? Eu não quis te presa. É mesmo, que é isso no meu rosto? Ah, é deboche. Parece uma carta. Eu vou ler. Querida professora. Sobre alunos da escola Nathanflix. Vocês estão com algo que me pertence. Devolva para mim até o fim do dia de amanhã, por gentileza. Por gentileza? Até parece que isso vai fazer nós entregar a maleta. Tem mais. Caso não devolvam... Nunca mais irão ver sua amiga Lara novamente. Assinado Mestre dos Sombras. Vixe, agora ferrou. A Lara traiu a firma, mas ela ainda é uma de nós, né? É, eu não me lembro muito bem dela, mas a gente não pode deixar ela na mão deles. Verdade, mas como é que a gente vai fazer pra vencer eles? Se eles sempre estão um passo à frente da gente? É fácil, você coloca dois passos aí e você vence. Vamos entregar a maleta e salvar a Lara. Eu acho que é o certo a se fazer. Se a Lavinia estivesse aqui... Mas ela não está, precisamos de um novo plano. Sim, Pedrinho, mas a gente tem que procurar pra ver se não tem nenhuma câmera aqui dentro da sala. Verdade, boa ideia. Vai ter algum microfone, alguma coisa escondida? É. Vamos procurar. Olha o que eu achei! O quê? É um pedaço da bolacha que eu tava comendo com a Ludmilla.
Mas tá bom, viu? Eu tô numa fome. É que é Joãozinho. Que nojo. Agora pronto, professora. Não tem merenda na escola? Essa vida de herói cansa, ué. Você tá doido? Olha ali, fala nem só um pedacinho ali no chão. Peraí. Se tiver algo espionando a gente, tá em um lugar que a gente menos espera. Verdade. Mas onde? Rodrigo, esse seu cabelo de calopsita é de verdade ou é peruca? Ah, tá na cara, né, Ludmilla, que esse cabelo de calopsita é mentira, mas a barriga de bode é verdade. Olha ele, professora. Calma aí, Nhonho. Ops, quer dizer, Rodrigo. Mas pra falar a verdade, esse topete não colou desde o início das aulas. Aonde você conseguiu esse topete, Rodrigo? Deixa eu pensar. Sexta, sábado. Ah, esse dia não foi. Domingo, segunda. Ah, também não foi. Terça. Ah, também não foi. Não, talvez. Ah, não! Fala logo, Rodrigo, desembucha. O quê? Responde a pergunta, Rodrigo. Ah, sim, a pergunta. É, a pergunta, responde. A resposta é... Qual é a pergunta mesmo? O topete de calopsita, onde foi que você conseguiu? Despenando a porta da calopsita que não foi, né? Nas férias, um estranho me deu pra me usar na sala. E como assim, ele prometeu um violão novo, né? Vocês entenderam? Ué, Rodrigo, sua mãe não ensinou que não devemos aceitar coisas de estranhos, não? Isso é perigoso! Mas ele não é estranho. Como não? Você acabou de dizer que ele era estranho? Era, mas era do verbo já foi. Então quem foi? Foi o Maurício. Moço, eu tô falando com vocês. Anderson, Maurício e Lara é tudo farinha do mesmo saco. Se for assim, o Sombras está de olho na gente há muito tempo. Sim, Pedrinho. A Lavinia está protegendo essa maleta há muitos anos. E mesmo que o Maurício tenha te salvado, a gente não pode confiar nele. Já chega. Vamos tirar esse tupé de calopsita e ver o que tem aí embaixo. E aí, vamos tirar essa peruca? Vamos. Vai, gente. Pedrinho, olha aqui. Parece que tem uma luzinha aqui, ó. Nossa, tem uma luzinha aqui dentro. É mesmo? Vai, vou tirar. Ai, ela tá colada. Puxa que sai. Tá, Rodrigo. Pera aí. Vai. Ai, tá saindo. Vai. Aqui, ó. Pega. Nossa. O que que é isso? Uma câmera? Como assim? Que dá de espião. E tá funcionando. Tá funcionando. Então era assim que eles sabiam tudo que a gente fazia e tava em vantagem. Verdade. Tá explicado porque eles sabem de tudo. Coitado do Rodrigo, foi usado pra espionar a gente. E agora? Já sei. Agora que a gente descobriu o plano deles, a gente tá em vantagem. A gente podia armar outro plano em cima do isso, plano deles. Isso, verdade. E tal. Mas vamos, e aí, o que a gente vai fazer? Você já tá pensando no plano? Eu tenho uma ideia. Então tá. Demorou, hein, Anderson? Tava vindo de jegue. Lara? Como você chegou aqui tão rápido? Ai, que dor na perna. Levou uma surra? Que vergonha. Peraí, mas como você sabe? Eu tinha um plano B caso você falhasse. Plano B? Como assim? Claro, bebezinho. Eu sei que a turma do Pedrinho é bem esperta e perigosa como Sombras. Eu precisava me garantir. O que você fez? Eu mesma fingi meu sequestro caso você não chegasse com a maleta. E como você soube que eu tinha perdido a maleta? Os Sombras têm olhos em todos os lugares, bebezinho. É, você é mais esperta do que eu pensei. E agora? Agora vamos recuperar a maleta, bebezinho, porque eu preciso dos meus seguidores de volta. E o mestre? Ele sabe de tudo?
O mestre me ama, ele confia em mim, ele vê futuro em mim. Agora você... Eu? Eu o quê? Ô bebezinho, você não tava jogando futebol, mas pisou na bola feio, hein? O que ele disse? Ele vai me punir? Eu perdi meu iPhone 12? Ainda não, bebezinho. Mas você só tem mais uma chance. Senão, vai passar mais algumas horas no quarto do medo. Não! O quarto do medo não, por favor! Então vamos, temos uma maleta pra pegar. Fechado. Beleza. Ainda bem que eles escutaram uma parte do plano, mas não o plano inteiro, que eu desliguei a câmera. Você é muito esperto. Então vamos lá. Olha só. Bem na hora, atende aí. Alô? Alô, Anderson. Vamos fazer a troca. Você traz a Lara, que eu te dou a maleta. Ok, Pedrinho. Lara, o Pedrinho vai trocar você na maleta. Fala assim, sem gracinha, sem polícia, senão eles não vão me ver nunca mais. Tá. Olha, Pedrinho, sem gracinhas, sem polícia, porque senão vocês não vão ver a Lara nunca mais. Ok, pode ficar tranquilo. Só vai eu e a professora. Ok, Pedrinho. Te encontro em breve. Muito bem, bebezinho. Partiu recuperar a maleta para o nosso sucesso. Parece que isso ainda não acabou, Pedrinho. Isto tá longe de acabar, Anderson. Bom, pra isso acabar é muito simples. Você me dá a maleta e eu solto a Lara. Solta ela primeiro. A maleta primeiro e não tente fazer gracinha, pois os sombras estão por todos os lados. Solta a Lara. Primeira maleta. Primeira Lara. Primeira maleta. Primeira Lara. Primeira maleta. Primeira maleta. Primeira Lara. Toma da Lara. Toma. Me soltaram por quê? Eu nunca estive presa. É mesmo, o que é isso no meu rosto? Ah, é deboche. O quê? Ela nos enganou, Pedrinho. A professorinha tá decepcionada? Eu sempre fui mais esperta que você. Não diga isso, Lara. Nós te amamos. Me ama? Me poupe, né? Sempre fui a segunda opção. A Ludmilla sempre tá na queridinha. Você sempre me excluiu. Agora sim eu estou sendo valorizada pelo Sombra. Sou a rainha de lá. Lara, nós viemos aqui por você. Não deixa que eles te iludam. Eles estão te enganando. Vocês nunca importaram comigo, Pedrinho. Nunca. Até tentei mudar de ideia e não entregar a maleta para o Anderson. Mas vocês não me ouviram. Por isso fiz um plano B. Plano B? Como assim? Fiz meu próprio sequestro. E olha só, deu certo. Acho que não, Lara. Nós também tínhamos um segundo plano, caso esse falhasse. Hã? Como assim? Vocês tinham um segundo plano? Peraí. Não pode ser. Não tem nada aqui dentro, Lara. Eles nos enganaram. Essa maleta é falsa. Falsa? Como assim? Não pode ser. Isso, Lara. Eles nos enganaram. É falsa. Não, não tô acreditando que isso é falso. Perdeu o ônibus, vacilão. Agora é a hora de vocês experimentarem os seus próprios venenos. Não! Bora. Deu certo! Deu certo! Deu certo! Parabéns, Pedrinho, seu plano deu certinho. Ah, deu certo porque nós agimos como uma família, né? Ainda bem que você achou aquela fita que ensina como fazer o pozinho de maracujá com chá de camomila. Mas peraí, tu não percebeu nada de errado, não? Por quê? Cadê o Rodrigo? Não era pra ele estar com vocês?
Alô, aqui é o Rodrigo. Conseguiu? Sim, estou com a maleta verdadeira. Traga pra mim agora e terá seu presente. Opa, é pra já. Eu tava pensando que era um cavalinho de madeira também. Tá bom, Rodrigo. Só traz a maleta. É porque eu sou cowboy. O cowboy vai te pegar. O cowboy vai te pegar. Tá bom. Traga pra mim e terá o que quiser. Até mais. Por essas vocês não esperavam. Solta ela primeiro! Eu vou te dar uma voadora três pernas! Solta ela agora! Vai soltar o quê? Vem aqui lá, vem aqui! Solta ela. Primeira maleta. Primeira Lara. Primeira maleta. Primeira Lara. Primeira maleta. Primeira maleta. Toma. Toma. Eu ia cair no jogo e falar primeira Lara. Vai dar errado. Como é que o cara vem, mano? Chegou o babá. Eu nunca estive presa. Me soltaram por quê? Eu nunca estive presa. Ela rindo. Ela não se enganou, Pedrinho. Vai lá. Vocês nunca importaram comigo, Pedrinho. Nunca, nunca. Eu até tentei mudar de ideia. Fingi meu próprio sequestro. E aí? Olha só. Que bonito. E aí? Olha só. Olha só. Que bonito. Olha só. E aí? Olha só. Olha que bacana. É porque eu sou cowboy. O cowboy vai te pegar. O cowboy vai te pegar. O cowboy. Mas pera, professora, um rapaz me deu, né? Sabe como é, né? Então, eu. Sabe como é que é? Sabe como é que é?